O cara que tá aqui ganhou. Tô ligado. Ô Danilo, na hora de fazer é boa? Na hora de fazer é boa. Quer esses LRzinhos aqui? Tem aqui carinha que tem uma bola. É pro meu filho, marcador da moto. Ó. Só que eu mandei e o menino falou que tem um cara na frente já. Armadinha. O menino corta o trailer dele, quatro dias da moto. E aí pessoal, beleza? Começando agora mais um videozinho no canal SG 1804. Para vocês que chegar agora no canal, sejam muito bem-vindos. Hoje o rolê do joelho esquerdo. A gente vai fazer um rolezão massa noturno. Hoje é segunda-feira. Mano, acompanha esse rolê aí que vai tá doido. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16 motos pra mais. Vamos ver aí. Mano, tô animadão, o rolê hoje tá top. Partiu, hein, rapaziada. Vamos com Deus. Bora. Olha o Lequinho aí, mano, salve. Salve. 16 motos no rolê, tchulele. Bora, bora, bora. Segunda-feira, hein, galera. Segunda-feira do Brep. Bora, bora, bora. Rapaziada, acompanha esse rolê que vai estar demais, hein. Vai dar uns 60 km de rolê. É, rolê de estradão, muita poeira. Tem 16 motos. Meu óculos é escuro. É espelhado, então eu vou na manha do gato aqui, tá ligado? Deixa o seu like, se inscreve aí no canal. Não sei. Tio Will aí. Mano, eu vou muito de boa, muita poeira. Óculos espelhado à noite, então eu vou de boa. É... E é isso, galera. Quase que eu não vi Tio Will ali. Mostra sem iluminação atrás, é complicado. Vamos de boa. A Tio Will aí. Pedir a Deus proteção a um bem maior. É. Muita moto no rolê, velho. 16 motos. E eu tô com a viseira espelhada aqui. A Danila aí. Moto sem iluminação atrás é complicado, você não enxerga direito. Mas vamos lá, galera. Vai dar certo. Tem 16 motos no rolê. Gás, gás. Várias CRF 250, 230, TTR, Tornado. É, aqui é mais, CRF 250 importada. Tem muita coisa, demorou? Bora que bora. E vai dar certo. Rapaziada, eu vou junto com o Danilo aqui, ó, na CRF 250 aqui na frente, porque fica melhor de enxergar. Eu tô tendo uma direção, entendeu? Não dá pra enxergar nada, mano. É muito foda. É, o que que acontece, galera? Se eu for sem óculos, é muita poeira, é bicho, pedra. Então é melhor você ir devagar um pouco, enxergando alguma coisa com óculos do que ir sem. Certo? Proteção. Ó, a galera parou aqui. Vamos ver. Posso estar aqui. Encostar aqui, porque ficar no meio da estrada aqui é foda. A turma aí, ó, tem 16 motos no rolê. Vamos partir pro Brep aí. Deixar a turma aí. Poeira demais, tá doido. Alequinha aqui na frente desse... Essa CRF aqui. Mano, vamos com Deus, com calma. Ó. Enxerga nada. Vamos lá, hein.
da frente. Aqui pegou a moto emprestada aí pra mim, mas tá acontecendo um rolê, a galera ajudando a curva. Mano, não tô chegando nada, velho. Você tá doido? Vamos na calma, na pureza aqui que vai dar certo. Eu conheço mais ou menos a estrada, vai muita poeira, muita moto. E é isso aí, galera, vamos rompendo aqui no rolê. Qual que é o intuito desse rolê segunda-feira? Tem um rapaz que tá aqui junto com a gente, ele sofreu um acidente de moto há 2 anos atrás, há 3 anos mais ou menos. E ele teve que fazer cirurgia no joelho e tudo mais, eu até conheço, mas não tenho muita intimidade com o rapaz. E hoje é o primeiro rolê dele depois do acidente, sabe? Por isso que o nome do rolê é Rolê do Joelho Esquerdo. Por isso, né, galera? Então, tamo aqui daquele jeito. Então, hoje é o rolê. Tá fazendo 2 ou 3 anos lá do ocorrido do acidente, que é hoje. Ó, um carro aí, ó. Mano. Cuidado que tá vindo gente aí. Então, hoje tá fazendo 2 ou 3 anos do ocorrido, ou 1 ano, sei lá. Não sei bem direito a história. Só sei que tio Euler chamou pra ir e nós tá indo aqui. Vamos com Deus. Devagarzinho nós chegar lá. Bora que bora. Rapaziada, agora deu uma amenizada na poeira aí. Tamo indo aqui. O farol desse RF230 é excelente, rapaziada. Muito top. Mas o problema é que na câmera não tem a mesma perspectiva que a gente tem ao vivo, tá ligado? Tem umas 10 motos aí pra trás, vou até dar uma acelerada aqui, porque senão vou ficar muito pra trás. Ó, isso aqui tá uma curva esquerda, tô enxergando pouco demais. Ó, já vira pra direita, tô lembrado mais ou menos do caminho. São 25 km até chegar o arraial mais próximo. Aqui tem uma curva e uma ponte. É aqui mesmo. Galera marcou um rolê noturno, uma coisa diferente. Depois que todo mundo larga o trampo aí, certo? Mano, vou dar uma acelerada aqui. Porque senão eu vou. Não dá pra enxergar nada, Big Brother. Os buracos eu tô catando é tudo. Dá pra desviar de alguns, mas de todos. Ó, tá na curva, ó. Vambora, família! Tô animado hoje, graças a Deus. Aqui é direito, ó. Eu lembro que é pra cá, ó. A turma aí. Manda um salve aí, manda um salve aí, manda um salve aí. A turma aí. De enxergar do que mano, eu vou perto aqui, ficar pra trás é muita poeira, tá ligado? Eu vou colocar um farol de LED. Salve, tio!
que é? Qual que é? Não vai gravar! Não vai me filmar! Tô ligado! Não tô enxergando nada, velho! Aqui tá a curva, ó! Uma pedra aqui solta já era! Aqui tá a curva à esquerda, tá ligado? Ô rapaziada, aqui é uma mata fechada! Um matão mesmo, velho! Fica bem escuro! Chegar mais perto da turma ali, porque senão vou ficar muito pra trás. Eu tenho costume de andar devagar. E a moto do tio Leandro sai desse fogão. É isso aí, galera. Vamos rompendo aqui. A galera tá indo acelerada, velho. Tá perto deles aqui. Eu nem tô usando o freio da frente, só o de trás. É o rolê noturno. O rolê do joelho esquerdo. Tem um caminhão aqui. Apertou o freio da frente, já era, família. Eu só dei uma caducada aqui no freio de trás, que ela saiu meio derrapando, mas você consegue controlar. Na dianteira, você não consegue não, ó, tem alguém parado aqui. A moto de desligou e ligou. A estrada, gente. Mano, o rolê mais insano que eu já dei, assim, de loucura, de dia, de hora de fazer rolê, é agora, mano. Segunda-feira, agora é umas 9 horas da noite. O povo é doido. Você tá doido, velho. Tem uma moto passando aqui. Os caras tá acelerando mesmo, velho. E falando nisso, choveu ontem. Deixa eles passar. Mano, o tempo de... Aqui é a direita. O tempo de você responder é um rolê noturno, alguma coisa assim, sua visão. Ah, aqui eu tô ligado onde que eu tô já. Sua percepção, perspectiva, perspecção, sei lá. É, de noite é mais demorado, você demora mais pra raciocinar a parada, entendeu? Mas o rolê tá top, chegar no Arraial eu já vou mostrar pra vocês as motos. Isso aqui tem uma curva à esquerda, ó. Mano, muita poeira, olha os caras lá na frente. Agora aqui tem um monte de zigue-zague, tipo um S, tá ligado? Aí aqui já diminuiu a poeira, aqui tem umas casas abandonadas, muito doido. Eu lembro que eu gravei o rolê aqui em 3CRF, última vez que eu vim pra cá, pra... O rolê de Esmeralda também que eu dei, passei por aqui. Vou quebrar a moto. Chegar lá assim na localidade, eu já filmo pra vocês. É o rolezão massa que a gente tá dando. Esse é o junto na turma ali. Esse aqui tem uma curva, ó. Tem uma curva fechadona direita ali em cima. Já reduzi uma, ó, pra subir mais firme. Rolê noturno. É, já estamos quase chegando lá já. Aqui, eu sei que aqui tem uma poeira, uma subidinha. É aqui mesmo. Tem um poeirão. É aqui, ó. É aqui mesmo.
Nós passou aqui uma época de poeira, poeira mesmo. É isso aí, galera. Eu acho que eu já vou voltar lá com vocês. Ó, a turma parou ali, ó. Vamos ver. A turma tá ali, ó. Comendo aqui. Primeira coisa que eu vou fazer é sair da estrada, porque não sei quem tá vindo atrás. Caiu. Não, não. Mano, eu vou na frente que eu ando devagar, tá ligado? A galera vai me alcançar, eu tenho certeza. Já estamos chegando aqui já. Primeiro rolê noturno assim que eu tô fazendo com muita gente. É, chamei a bicha de lado aqui, você tá doido. Ó a ponte aí. Ô galera, tem que ficar esperto em ponte, ou sempre vai pela direita. Não no meio, porque no meio pode ter buraco, igual aqui na região a gente conhece como Mataburro. Aqui na região. Que negócio pro gado não passar pro outro lado, tá ligado? Chega de esgoelar a moto de mim. Chegamos aqui na cidade. Aqui na verdade é um arraial, tá ligado, rapaz? Olha o quebrar a moto. Já tem uma turma aqui já, ué. Tem 16 motos no rolê, chegamos aqui em Urucuia. Falei com o André, nós 10 daqui. Se não achar nada aqui, nós 10 direto. Depois que sair porteiro de cá, nós pega voltando. E quem quiser fazer a trilha, nós 10 no rancho, lá da Serra. Em vez de ir em São José, sabe? Eu, na minha opinião, vinha por lá. Quem fosse fazer a trilha, fazia. Quem não fosse, esperava na Serra e vinha de lá pra cá. Como foi ao contrário? Aí eu sei que sabe. É que o estradão voltou na oficina. Esmeralda aqui é rapidão. Tá pertinho Esmeralda aqui. Aqui é mais perto. Um lugar que eu sei agora que tá aberto, esse é lá em Treibar. Lá em Treibar tá sem TV. Aqui é Esmeralda. Sério? Mas Esmeralda não sei o que é. A turma aí. 16 motos no rolê, rapaziada. Esse aqui foi embora. Eu não vou São José não, eu vou direto pra lá.
Rapaziada, a gente tá decidindo aqui, tá marchando que vamos pra Esmeralda, hein? Vamos contar de novo as motos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, 14, 15. Tem 16 motos, tinha uma de rua. Tinha uma brosa. Achei que ele ia falar de novo. Tinha uma brosa, hein? Vamos descer pra cá ou não vamos pra cá? Tentei chamar no grau ali, mas tava meio descontrolado. Aí galera, nessa RF tá aqui, 230. Vou mostrar as motos aqui pra vocês. XR, Tornado, CRF, CRF, acho que essa é 250. Não sei se é a R ou a X, não sei, eu não entendo o mod de trilha, rapaziada. TTR aqui, ó. Twirly. Outra CRF aqui, ó. Outra CRF aqui, ó, do rapaz que foi o rolê, né, foi dedicado a ele, com Dory. Vou pôr uma dessa na minha, rapaziada. Acho linda demais a Dory. Tem um cano inox muito bonita lá. XTZ. Vamos aqui passar pro outro lado aqui. Tem essa CRF aqui, ó. Essa 250. Essa outra aqui, ó. Tem a 230, a Lequinha tá no piloto. André. De boa. A máquina aí, ó. Dois tempos. Bonito. É, filmei. Essa aqui eu não filmei, não. 250. E essa outra 250 aqui, ó. E a minha lá no fundo. O pessoal vai encostar aqui, vai comer alguma coisa. E tamo junto. Não, não voltou lá de BH assim, tava um relâmpago. E aí, tio, fala pra galera aí, como é que foi o rolê aí noturno? Foi muito, tá sendo muito bacana. Ah, e a experiência? Bom, teve um evento aí, se não fosse minhas habilidades no motocross, eu não conseguiria fazer a curva, mas... Eu vi lá. Vamos conversar com o Alex aqui agora. Vamos conversar com o Alex aqui agora. E aí, Alex? Quase que não deu pra vir. Você tá bom. Fala pra galera aí como é que. Fala pra galera aí. Fala aqui, Zão. Fala o quê? É. Quase não deu pra vir. Jogou a grilhona, não foi? Olha lá, desgraçado aí. Filha da puta. O que que pegou? O que que pegou? É que pra você, ó. E aí, galera? Quase não deu pra vir, hein? Fala pra nós aí. Lequinha aí, o cara não quer voltar pra trilha nem nada. Vamos voltar, Lequinha. Voltando hoje aí, ó. O que aconteceu lá com ele aqui, ué? Vai, cara lá sem noção, lá ó, tirando com a cara nossa, porque ele de moto zero, aí não dá, só que nós tá sendo bicicleta. O pessoal vai comer alguma coisa aqui. E é isso aí, rapaziada, tamo junto demais. É, vou fazer a parte 2 do rolê agora, são 16 motos no total. Demorou? Vou descendo o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Acompanhem amanhã no canal a parte 2, demorou? Vou deixando o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado, não esquece de se inscrever aqui no canal, deixando o like e até o próximo vídeo, tamo junto, valeu, é nóis, fui!
Just feel the fire.